Bom, galera, boa noite. Tô aqui caracterizado. Participei da festa fantasia agora aqui no NR Acampamentos. Esse evento aqui é o que abre a temporada de viagens de formatura do Na Estrada com o Casal Rigotti. A gente ainda vai ter viagem de formatura com galera de terceiro ano, galera do nono, do quinto. Então, assim, a gente está abrindo oficialmente a temporada das viagens, de agora até o iniciozinho de dezembro. Ainda vai ter uma turma aí para viajar com a gente. O NR Acampamento fica aqui na cidade de Sapucaí Mirim. É um parceiraço nosso há mais de 8 anos fazendo viagem aqui para o NR Acampamento. E agora eu estou gravando aqui, são meia-noite agora, né? Esse vídeo vai ser a abertura do nosso vídeo aqui sobre o NR. Vocês vão acompanhar com a gente um pouquinho do que é o NR, como é feito o trabalho aqui dentro. Eu acabei de voltar da baladinha, vocês vão ver aí os vídeos da baladinha. E vão acompanhar com a gente um pouquinho das atividades que a galera do Anglo-Americano vai estar fazendo aqui. Colégio Anglo-Americano Resende, turminha, minha turma do nono ano, galera que eu dou aula de geografia lá no Anglo-Americano. E é isso, né? Cansado pra caramba, porque a viagem é longa, a chegada aqui é bem intensa, a galera curte a peça. Mas acompanha aí com a gente. Valeu! Eu sou o Ralph. Eu sou a Carol. Somos o casal Rigotti.
Vai mudar de manhã, você tira do metade. Vai aproveitar, mas pra isso, abre um espacinho aqui pra gente. Ando americano de recente. Ando americano de volta redonda. Centro Educacional Castelo de Mococa. São José do Rio Pardo. Dom Ferraz de Coçambu. Imperativo de Santos. Geração de Guaratinguetá. Existem também as brincadeiras de acampamento, que assim, o pessoal já vem com essa ideia, né? Uma simples brincadeira. Guerra de travesseiro. Adultos. Deu galera, como já deu para perceber, eu tô num lugar bem diferente. NR Acampamento, mais um ano, mais uma temporada, formatura do nono ano do Colégio Anglo-Americano. A gente está aqui curtindo a baladinha Festa Fantasia. Hey, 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 hey
criança nasce. E vem malandramente, eu vou dominar você. Eu sei que você gosta.